No último sábado, profissionais de Caxias, Coelho Neto, Paraíba e Santa Catarina interagiram na primeira edição do Baralharte, uma proposta de análise da realidade dos temas urgentes do Brasil e do mundo que estão afligindo a sociedade. Mistes Ribeiro e Tarcísio Martins, da Paraíba, falaram sobre a mulher e a polarização política no Brasil. Quando eu escrevi sobre o Conto da Aia e relacionei, né, essa série norte-americana, que é uma série chocante, né, o Conto da Aia, é exatamente isso. Um grupo religioso, no caso lá do Conto da Aia, eles são norte-americanos e eles são católicos, e dentro desse fundamentalismo deles, eles vão e dão um golpe no Estado, né? Começam e derrubam, né, Capitólio, um monte de coisa, e estabelecem uma teocracia. A reflexão do meu poema inicial era justamente nesse sentido, dessa queda do paraíso que a gente experimenta até hoje. Porque eu nunca vi aquelas piores manifestações das entranhas do ser humano em matéria de agressividade, em matéria de conceitos de eliminar o próximo, ter aflorado como se fosse um estrondo de placas tectônicas, de emergir lá dos fundos desses oceanos obscuros do negacionismo, sentimentos tão ruins no ser humano. Já em Caxias, participei do evento falando sobre o sistema eleitoral brasileiro e a confiabilidade das urnas eletrônicas, além das atuais ameaças a um dos sistemas eleitorais mais eficientes do mundo. Já de Santa Catarina, Ricardo Hoffmann destacou a importância do combate às fake news e a importância da imprensa séria no combate a essas distorções. Quando um deputado enviava um recurso para o Estado, ele dizia para onde ia o recurso, estava lá o nome do deputado, a rubrica, né? Estava dizendo a que se destinava, quanto tempo ia durar o serviço, e você tinha como checar se a obra foi ou não feita. Agora não é mais assim. O cara passa um Pix para você e você não precisa dizer no que vai gastar o dinheiro, os 500 mil reais ou 1 milhão de reais que foi enviado. Se você não quiser, nem gasta o dinheiro. Bota para outra coisa. E está acontecendo muito isso. Isso vai impactar diretamente na política pública, porque vai faltar dinheiro na saúde, na educação, em vários lugares, por conta dessa aberração que foi criada. A questão da política, eu concordo com o Julimar, há um ataque aí desse governo, né, desse presidente. Quando ele ataca a eleição, ele ataca sim a democracia, que é um dos pilares, né, a eleição é um dos pilares da democracia, e é um ataque direto à democracia. Isso é lamentável. O Baralharte é coordenado pelo historiador e poeta caxiense Juvaldo Quinzeiro e será realizado todos os sábados a partir das 19h30. Então, a gente está retomando essa ideia, a necessidade da gente compartilhar, porque nós vivemos realmente numa realidade muito complexa, muito difícil. E essa bolha, né, todo mundo vivendo nas suas bolhas, a gente tem que saber que bolha é essa, né? Porque onde tiver uma bolha boa, a gente tem que ir para lá, né? De repente a minha está estourando e eu não sei, né? Então, a ideia da gente compartilhar esse pensamento, né? A ideia do baralho, da gente tirar a carta, de baralhar essa realidade e extrair aquilo que a gente está achando que é urgente e necessário compartilhar com o outro, né?